mis fogos en el cuerpo y la vida.
Esse carinho maravilhoso, esse calor gostoso aqui do Amazonas. Mais uma vez, mais uma edição do Vídeo Forró e Piseiro. Agradecer a cada um de vocês que faz esse evento maravilhoso aqui. Faz esse evento ficar lindo aqui em Manaus. Obrigado por essa recepção carinhosa de cada um de vocês. O show original, o evento tá só começando, tá certo? Mas quero sentir mais uma vez a energia aqui de Manaus. Quem tá feliz? Joga a mão pra cima e faz barulho aí, Manaus. O show tá só começando, essa daqui. Eu quero ver vocês cantar comigo mais uma vez. Olha aqui! Me dá tempo pra pensar.
passando. Só tô pedindo tempo, não tô avisando. O problema. Pessoas fizeram meu coração sofrer. Eu tenho medo. Eu tenho medo de me apaixonar. Eu tenho medo de me apaixonar. Só me abraçar. Eu tenho medo de me apaixonar. Eu tenho medo de me apaixonar. Eu tenho medo de me apaixonar. Yeah.
Agora junto com minha amiga Mari Fernandes. Essa é a minha só de imaginar, né, meu filho? Thank you.
A gente lançou há poucos dias um repertório novo em todas as plataformas digitais. Um EP chamado Pra Se Apaixonar. Também acontece naquela aí nas redes sociais. Só vocês com um vídeo muito especial para você seguir a gente nas redes sociais, acompanhar o nosso trabalho. E uma das vezes que eu vou fazer agora, a gente subiu ela em todas as plataformas. E eu quero fazer conta aqui os corações apaixonados dessa mulher. Toca, meu filho. Só pra mim, tava no meu aniversário na hora. E ela tava me desabando já. Mas chegou, chegou um alto. Oh,
só vai ficar grudado na meta. Daquele jeito, vai. Tapajós Produções, meu querido, a 9 de dezembro, a nossa naquela, um beijo no seu coração, viu? Fábrica de eventos, essa é sucesso, diferente das iguais. Bora continuar ou bora voltar pra cima? Tem alguém solteiro aqui em Manaus? E bebendo, tem alguém bebendo? Já tem alguém bebendo? Quem tá bebendo? Olha todo mundo. Mas é maravilhosa a energia de vocês, viu? E só aqui no vídeo, cada vez faz é muito corrido, mas uma hora de show é muito pouco pra gente matar a saudade, viu? Viu, Manaus? Agora vem pra gente passar a noite todo dia, até umas horas, hein? Caraca, vai ter um show aí de 5 horas. Então vamos matar a saudade, bem gostosinho. Até a minha noite! Vamos matar essa galera maravilhosa pra cima, vamos, meu filho! Eu sou o seu João. Então, eu espero o ano inteiro.
Chegou o mês de junho, e é o mês muito importante pra gente da Forrozeira, que é Dona Veste, que é o mês mais agitado, mas é o mais gostoso que a gente leva nossa cultura, nosso irmão pra várias cidades. E a gente queria fazer uma arrasta-pé aqui junto com vocês, tá certo? Bem gostosinho. Vocês gostam de São João, gosta? Vamos fazer uma arrasta-pé diferente aqui em Dona Veste, meu filho. Olha pro céu, como o céu vai sumir. Quando eu deixar, olha
comigo, que lá você vai fazer o quê? E quando é boa, eu digo a essa, o povo parece o teu coração. Os olhos da lá, as imagens, o imperador que diz para João, a minha palavra do mar. E vai pra gostar, eu sou o que eu vou te olhar, eu sou o que eu vou.
Alexandre Chamas, é vaqueiro da Argentina. Então, força, se Deus quiser. E na rapariga do Rio. Sapa! Obrigado por essa recepção. Mais uma vez, amorosa, incrível que você tem por cada um de nós. Que Deus abençoe a vida de vocês, grandiosamente. Um beijo, Manaus. Temos uma parceria aí. Nós vamos amar vocês, eu também. Um beijo, Zé Bacana, e até a próxima, galera.
Thank you.